Oi, lindonas. Então, hoje eu vou dar um resultado para vocês, certo? Do sorteio mundial, do sorteio do Dia das Mães, os produtos de beleza. Então, vou aqui na página, onde eu coloquei todos os nomes dos participantes, certo? Sorteio mundial das mães, certo? Eu fiz essa listazinha assim para poder ficar mais fácil para mim e coloquei todos os nomes dos participantes que estão participando desse sorteio. São 287. Foram muitas, muitas pessoas mesmo, certo? Que estão participando. Agora vou no Google. Aqui é o meu canal, certo? Que vocês estão vendo aqui. Um vídeo, certo? Aqui são todas as pessoas, ok? Certo? Todas as pessoas que estão realmente participando, que colocaram o nome, que seguiram as regras, tudo bem direitinho. Tudo bem direitinho. Então, agora eu vou aqui no sorteador, certo? Vocês estão vendo? Aqui. Gente, eu tô gravando eu mesma, eu que tô segurando a câmera. Se ficar ruim, me desculpem, certo? Mas o importante é que dê pra você ver a pessoa que vai ganhar. Pronto, aqui eu vou fazer um zoom pra vocês. Onde tem sortear é um número de pessoas. Como é só um ganhador ou ganhadora, eu coloquei um. Ou seja, já vem assim, um. Aí. De 1, aqui são os números dos participantes até. Aí eu vou colocar 287. 2, 8, 7. 287. Vamos conferir de novo. 287 participantes. Então, coloquei 287. Agora, gente, primeiro de tudo, quero agradecer a todos vocês que participaram do sorteio, certo? E muitíssimo obrigado pela presença de cada um de vocês. Espero muito que vocês continuem a me seguir. Um beijão enorme para vocês e agora vamos lá para o sorteio. Ó, coloquei a setinha aqui e tem assim, sortear. Então, vamos agora. Vamos lá? Duzentos e oitenta e dois. Vamos lá ver quem é a ganhadora, certo? 282. Camila Araújo vale. Ó, vou colocar aqui para vocês verem, 282. Camila. Vamos ver a foca. Camila Araújo vale 282. Vamos lá ver quem é a ganhadora. É, tá aqui a Camila, certo? Camila Araújo vale. Colocou o e-mail dela, tudo. É, quero muito ganhar esses prêmios, maravilhosa, porque sou uma mamãe dedicada. Obrigada, bebê linda. Um beijo, meu amor, pra você, certo? É, você tem 48 horas para você entrar em contato comigo. Caso ao contrário, você não entrará entre 48 horas, vou ter que sortear novamente. Muito obrigado a todos mais uma vez e parabéns para a ganhadora.